De hoje vocês vão conferir a rota do café do sul de Minas. Eu participo numa pré script promovida pela Secult, governo do Estado de Minas Gerais, através da Codenge. Vale lembrar que de 12 a 14 de abril aconteceu em Chicago a Special Coffee Expo, uma das maiores feiras de café do mundo. Na feira foram lançadas as rotas do café do sul de Minas e café do Cerrado Mineiro. O governo de Minas participou com o um estande próprio pela primeira vez ao lado da Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais, que é a Codenge, nessa grande Expo Café. É Minas muito além das gerais. Bem, eu abro o programa diretamente aqui de Três Pontas e estou aqui ao lado do Diogo, que nos hospeda carinhosamente aqui na pousada. Pousada? Vem cá, vem cá, vem cá. Travessia. Por que Travessia, Diogo? Travessia pelo nome da praça, Praça Travessia, ah. em homenagem ao Milton Nascimento, que é o nosso vizinho. E o que é que tem? Morou aí? Morou aqui a vida toda, foi criado aqui, a casa ainda é do Milton da família. Ah. E quando a gente resolveu abrir a casa para virar uma pousada, para receber aí os turistas do, do que vêm nos visitar e fazer a rota do café, não tinha como não ser a casa com o nome também de Travessia. Então... Pousada, travessia, esperando você. Tão bom como isso é me hospedar aqui. Chega junto aqui, e mostrar minha acolhida aqui. Brigadão. obrigado você, obrigado, sua mulher. Obrigado. Quem é? É a Gláucia A Glaucia. Salve ela. Quem não foi para a feira de café em Chicago está aqui pertinho. Que cidade nós estamos? Nós estamos na cidade de Três Pontas. Três Pontas. O que nós estamos fazendo aqui, com café na mão? Nós estamos conhecendo um produto turístico e participando das experiências de café no Sul de Minas. Então quem não foi na especial? Pois é, quem não está participando não está junto com a feira especial Coffee Expo está aqui, aqui e mostrando o que essa esse um roteiro incrível que tem assinatura aqui do nosso governo do estado e também da Codenge, e mostrando aqui esse mar maravilhoso. Vai lá, Felipe, lá. esse mar de café para tudo que é lado. Especialmente, então vou conversar daqui a pouco com alguém de uma fazenda muito bacana aí. Né? Quem que é? Exatamente. É? Nós estamos exatamente em uma das fazendas que fazem parte da Rota dos Cafés do Sul de Minas, que foi lançada o ano passado em gramado, foi traçada inteirinha pela Secult e hoje nós estamos visitando uma das primeiras fazendas que nós vamos ter a experiência de café, que é a Fazenda Cachambu. Tá, não vou mostrar já, o Rafael está ali, mas me diga o seguinte: você participou desse roteiro, eu queria que você falasse para o nosso telespectador como é que. qual é esse roteiro, né? Quem faz parte Dessa rota do café. E, e com qual diferencial? Né? Sim, essa é uma rota diferenciada. Seis cidades foram contempladas: Três Pontas, Cambuquira, Caxambu, Baipendi e a cidade de Cruzília. Então, essas seis cidades, nós temos os roteiros de vivência, de experiência com café, a água gourmet, a água mineral naturalmente gasosa e queijos premiados. Tá. Agora, o que, que a gente está vendo aqui do sul de Minas? a quem diga que o Brasil, acho que é fato, né? É o maior produtor de café do mundo, passa na frente da Colômbia, é verdade? Não? Nós estamos na região maior produtora de café. Uhum. Então, é, o sul de Minas ele é responsável por mais de 46% da produção de café no Brasil. É, essa região do sul de Minas, ah. Paulo, é uma região que produz uns cafés diferenciados. Então a gente tem os terroás, que uhum. é o que a gente costuma falar. Ah. Você pode pegar o mesmo tipo de café que é cultivado aqui em Três Pontas e tentar cultivá-lo em Baipendi ou em Cambuquira, que vai sair uma bebida diferente. Uhum então é o que a gente chama de, de terroir vai ser característico aqui de três pontas e o que você vai plantar e colher lá em cambuquira vai ser específico de lá vai sair bebidas diferentes tá e aqui é, existe um blend ou é, ou é o grão puro mesmo de qualidade aí que vai lá para fora? Né? Então, o que nós temos aqui é, são realmente esses cafés para exportação, que a gente também vai poder experimentar, a gente vai poder consumir. Então, quem for fazer a rota, ela vai conhecer todos os tipos de café. Aqui a gente vai ter café para todos os gostos e todos os bolsos. Maravilha, muito obrigado. Algum raminho aqui. Ó. Bem, eu estou aqui na fazenda Caxambu e Aracaçu. E esse é o Rafael. O Rafael, o quê? Eu sou filho dos proprietários aqui ah. da fazenda, né? Então estou na, na, na gestão com eles, na parte de recursos humanos, de qualidade. Segunda geração, né? Eu já sou a quarta uma geração. Quarta geração. quarta geração. Uma Somos uma fazenda centenária ah. e, assim, para mim é uma gratidão enorme, uma satisfação enorme estar tá podendo né, manter esse legado, essa história. um então, grãos de alta qualidade que estão aí no, em Chicago agora, inclusive, né? É, estamos em Chicago, né? O nosso foco aqui na fazenda é uhum. sempre a produção de cafés especiais. É, a gente, de fato, não, não, não medimos esforços para estar tá produzindo os melhores cafés do mundo. Inclusive, hoje estamos... Né, com um dos nossos funcionários, que é o Jonathan, ele uhum. foi campeão brasileiro de Cup Taster. Uhum. É, então ele foi re representar o Brasil lá em Chicago, na Special Coffee Expo. É, acabou de fazer a apresentação dele, foi muito bem, a chance é muito grande dele estar tá amanhã na próxima fase. Dá, dá, dá um ar de grandeza aqui da produção que tá fazenda. Né? É, hoje nós temos é, uma área de 220 hectares porém a fazenda tem mais né porque a gente tem áreas de reservas legais a gente tem né, a estrutura uhum. da fazenda mas de café são 220 hectares de café traduzem em nível de produção por leigo aqui ó, é tudo eu aqui. <laughs> Então, aqui para gente, gente, né, um, um hectare de café, é, 10 mil metros quadrados. Para vocês terem uma noção, a gente, em média, uhum. num hectare de café tem por volta de 5 mil plantas uhum. de cafés. Uhum. É, a gente tem uma média de produção né, em sacas de 60 quilos, em uma média de 9 a 10 mil sacas é, por ano é, de café aqui tá. na fazenda. demais produtores estão nesse. Patamar mais ou menos? Sim. É, da região a gente, dessa é, rota aí? Sim. Os cafés a, especiais, né? É, a gente tem uma média por hectare, né? Na, na, os produtores, a gente costuma falar média por hectare de café. Nós temos uma média hoje de 42 sacas uhum. por hectare. Uhum. É, a média Brasil, né? Se você for fazer uma média geral Brasil, é em torno aí de 28, de 28 a 30 sacas por hectare. Uhum. Então, assim, a gente tem uma, uma média um pouquinho acima da né, do Brasil e isso é vários fatores né, que a gente procura ter um, né, um cultivo sustentável né, cuidado com o solo com as plantas muito bem mão de obra para finalizar mão de obra é, tem, tem uma entre aspas itinerante aí também sim vem, vem para para colheita né? sim inclusive nós estamos né, quase começando aí a colheita agora em maio a gente já começa é, todo ano nessa fase de colheita nós temos é, né, um pessoal que a gente contrata, é, vamos dizer assim, é um fixo para a colheita uhum. né, Então esse pessoal já está aqui né, fazendo os preparativos Em média quantos? quantos Nós temos fixos na fazenda 42 funcionários o ano inteiro E para colheita? Para colheita em torno aí de 15 a 20 a gente traz para cá Me convida para tomar um café lá agora Bora? Bora, bora <laughs> Bora lá Amigos, eu continuo aqui na rota do café aqui no Sul de Minas, que aqui também é o circuito das águas. Eu estou aqui na região de Cambuquira, na fazenda Catiguata, É isso, isso? Ela quem é ela? Ivanise Borges de Carvalho Bernardo, nome nobre. Agora nobre aqui. São essas, esses frutos da terra, esse café maravilhoso aqui, desde 66 aqui, de pai para filho, desde antigamente. É isso né? aí. É isso aí? É isso mesmo. Mas o que, que nós estamos falando aqui? Estamos falando aqui de um café nobre, sementes especiais, né? é por aí, né? E o terroir... Bacana, né, é, Nosso terroir aqui nós somos abençoados, né? Essa mantiqueira de Minas, né? Tem tantos produtos maravilhosos. Nós somos na região da mantiqueira, Isso, né? Isso. A, a Cambuquira está é, na. Já é a região da mantiqueira. Uhum. E nós temos aqui no café, a gente tem uma é, indicação geográfica, né? Então nós estamos na região da mantiqueira. Uhum. São cafés, assim, de excelentes qualidades. Então, é, o que nos resta aqui é o quê? Cuidar muito bem no pós-colheita para não estragar uhum. esses grãos que são maravilhosos, né? Devido ao terroir, à altitude, tudo isso. Então aqui a gente faz... A é, região montanhosa, né? Montanhosa, né? Que não e é belíssima, fácil, por né? é linda, mas para trabalhar, né? É, uhum. Mas é muito bom. E assim, a gente faz... Um, Todo cuidado com os grãos no pós-colheita. Então ah. é, muito, é, é muito, estudo, é muito cuidado, é limpeza. Porque os cafés é como é, um professor que, da Universidade de Lavras que sempre orienta, né, a gente aqui. Ele fala que o, o terreiro de café e as nossas maquinários é como se fosse a cozinha da casa. Uhum. Tem que estar muito limpo. Tudo isso é, colabora para os nossos grãos, né? serem especiais e de Cuidado, excelente Cuidado, grãos também cuidados pela filha, que está fazendo faculdade também na, Sim, na área, Sim, né? a minha filha é bem jovem ainda, né? tem 20 anos, mas está fazendo faculdade de agronomia na Universidade Federal de Lavras e está dedicando os estudos dela à cafeicultura. Então lá também ela faz bastante trabalho dedicado ao café para ajudar a gente aqui. Produção grande, né? Colheita manual, não? Manual, manual a gente não. tem Entendi. pouco, mas assim, todo ano tem um pouquinho, porque às vezes tem um, uma lavoura nova, aí tem que ser manual, a máquina ainda não, não tem como entrar. Então, uma então, dimensão sempre... de quanto, quanto que vocês produzem aqui? Em sacas? Sim. É, umas duas mil sacas, não é muito, não. Bacana essa iniciativa aqui do governo, Codenji. É a Secretaria de Turismo, de Cultura, incentivando vocês, levando exatamente agora é, para fora a, essa, essa produção de vocês aqui, essa referência do café, do melhor café do mundo. Ah, né? isso o maior produtor de, do, do mundo é Minas Gerais, gente, é isso? É isso aí, nós temos muito né, café e eu acho que é muito importante essa divulgação né, do nosso trabalho, uhum. que não é fácil, né? o nosso dia a dia aqui é uma correria, e essa divulgação ajuda muito para gente na, na comercialização, porque a gente estuda muito a porteira para dentro e a gente sempre teve muita dificuldade da porteira para fora. Então que o governo puder né, nos ajudar, tudo é muito bem-vindo, é ótimo. Vai me convidar para tomar café? Vamos ou tomar café agora. Vem comigo, vem comigo. Vamos lá, então, Vamos lá, vou lá, Felipe, oh, o Filipão aí mostrando aí. Ó. Ali, ali, o que é que é? ali, ali é to... A estufa. Ali, a estufa ali, ó, olha lá a estufa? Seca alguns grãos ali. Ali. É os mais selecionados a gente seca na estufa. circulando pelas estradas de Minas, pelas montanhas de Minas, o trem bom danada, é bom demais. E vendo a, essa rota do café no sul de Minas, é tudo bom. E agora hoje nós paramos aqui na Fazenda Santa tô Estou conhecendo aqui o Tinuco, é o Carlos Fazani. E nessa Fazenda Santa Quitéria, que é co-irmã da Taquaral, é isso? Isso mesmo. Bem, a gente está na unidade, né, Santa Quitéria, aqui no aqui, município aqui em, de Cambuquira, né? e... onde a gente produz o que há de melhor em cafés finos, de bebidas raras e surpreendentes. Agora eu estou vendo uma aula sua ali na Escolinha do Tinoco aqui, que aqui aqui já é Monte né? A quem a controvérsia, mas já e estou te perguntando isso pela sua colocação na palestra que você deu para os colegas aqui de aromas, né? De notas, né? Isso tem essa influência de montanhas, é, da terra, né? É, terroir, é por aí. É por aí mesmo. Aqui Cambuquira ele está inserido na Serra da Mantiqueira. Nós fazemos parte dos 25 municípios pertencentes à serra, uhum. e com um microclima propício para produção de cafés especiais. Então nós estamos falando de cafés com perfil sensorial, com bebidas únicas que não vai encontrar. O em... que você estava fazendo ali, uma harmonização, é isso? Justamente, uhum. a gente não vai conseguir achar esse café em qualquer outro lugar do mundo. São características edêmicas da região para proporcionar na xícara uma bebida de extrema doçura, bebida chocolatada, com acidez levemente cítrica, que são características que só esse microclima nos permite. Bacana isso, né? E aí você tem uma harmonização ali, um é castanho, outro com fruta, como é que é isso é para você é, respirar mais do que degustar? é respirar exatamente esse aroma aqui da região. Justamente, hoje o café especial ele vem ganhando espaço no mercado, na mesa do brasileiro. No e, turismo também aqui, né? Sobretudo. Justamente, sobretudo no turismo. E hoje o que a gente mais se discute são as nuances, as notas sensoriais. Existem cafés de base achocolatada, com acidez levemente cítrica ou tartárica, assim como do vinho. E assim como aconteceu com o vinho e com a cerveja nós... Na França, ali, você vem aqui em Minas, é, é por aí? É eu... por aí mesmo, assim sentir. como na região de Champagne você vai tomar um é. espumante super premiado, assim também é na Serra da Mantiqueira, com a indicação de procedência, com os melhores cafés do mundo. Salve a, a dona Simone Carneiro né, isso que foi a precursora dessa história aqui, não né? são quantos anos? Não? Justamente, aqui a gente está tratando de uma geração da quinta familiar com... Sempre mulheres à frente do negócio. Então, nós estamos falando de uma história que vem de vanguarda, de tradição na produção de cafés. E os turistas chegando aqui? Ó. Todos vindo para cá, tem gostado bastante. Também para você e toda a família. Como é que chama a patroa aí? Que tá é, aí. Silvia. A Silvia, filha da, da, da Simone. Simone. Só alegria. Só né? alegria. Vamos lá, parabéns, querido. Obrigado. Obrigado, obrigado. prazer. Continuo aqui no Circuito das Águas e também no circuito aqui da Rota do Sul do Café de Minas Gerais. Né? Bem, eu encontro aqui alguém de Bertioga. Ei, Bertioga é perto de Barbacena. Bárbara Cenas, ele está fazendo aqui, aqui em Baipendi, exatamente aqui na Fazenda Café Ceival que eu estou conhecendo. Olha lá, gente, olha a vista aqui. E se o Felipe virar ali para lá, ali tem café de primeira qualidade ali. Bem, você. O passarinho me contou que você transformou a, a, a plantação de, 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 de frutos selecionados em uma atração turística. Como é que é isso aí? Ensina? Pode contar a receita ou não? Olha, não tem mistério, né? A gente faz o que o pessoal faz no vinho, né? E que faz normalmente nas propriedades que tem alguma coisa. O azeite, por exemplo, o queijo. Nós proporcionamos uma experiência para o visitante... Do pé à xícara, tá? Uhum. É, a gente mostra primeiro como é que se produz o café. Uhum. Tá ok? Uhum. Leva na lavoura, mostra como é que. Você pega aqui no portal da cidade é que você pega ali, exatamente o turista é, eu é eu isso. Eu costumo pegar ali tem uma outra rua que a gente para também para pegar. Para um ônibus, antigamente era um pau de, pau de arara, era isso, é. agora diz que melhorou, já tem roda <laughs> e tudo. <laughs> é, era um ônibus, um, um Gabriela 77, é. era um ônibus bem antiguinho, né? É. E o negócio foi evoluindo. A gente comprou um carro melhor é, para dar mais conforto. E pessoal. pega a turma, tem até. <laughs> e pega, o pessoal traz pra cá, para cá, para o... aqui na minha casa. Temos até uma, uma rota bacana que foi até a Ana. né Ana que Cristina. Nossa, que é Ana Cristina aqui que vê café com fé. Que história que é essa? Como é que é isso? É, isso aí começou há seis anos atrás, quando hum. a Ana Cristina veio com o Raul do Hotel União hum. e enxergaram aqui um potencial hum. turístico. Né? para a gente receber o pessoal, os grupos. Né? Ah. E a rota dela é o Café com Fé. Bacana, lá, então. Da empresa dela, que ela criou. E traz e, muita gente. E, e traz muita gente. Ela, ela é campeã nessa parte. Ela ajuda muita gente aqui. Tem de tudo aqui? Tem, tem de tudo. É. E, é. e aí aí você apresenta exatamente o que que é a sua produção? São seis alqueiros aqui isso é, eu bem, mostrar, em torno da cidade? Eu costumo mostrar porque tem muita gente que vem e nunca viu um pé de café na vida, né? Ah. Não sabe como que se produz um café, hum. né? Igual você mesmo que veio e chupou pela primeira vez o café, né? É, mas a é, fruta a... do café, é. saboreou é. o açúcar do café, né? Pois é, e como é que é o... como é que é para ele ficar mais docinho aí? Pra ficar mais doce, isso depende do terroir, depende da época, depende da cultivar que a gente usa, né? Uhum. E assim, o amarelo dizem que tem mais açúcar, tem mais. A gente mede pelo brix, né? Uhum. A gente mede o terror de, de sacarose pelo, pelo brix. Então o amarelo parece que tem um brix um pouco mais elevado que ah. o... Você tem aqui nesse seis alqueiros, você tem o. Você tem um aí que é campeão, a pontuação 85, é isso? É, esse esse café, na verdade, ele, ele é trazido lá da fazenda do Seival, uhum. uhum. onde é o bairro Seival, aqui uhum. em Baipendi. Né? Sua produção. Uhum. Uhum. E ele lá é, é um bairro que deu o nome à a, a marca do a marca. café. Ah, entendi. Okay? Uhum. E aí veio... Como vai? Vai bem? Vai, tudo bem? É. É. Essa é a vai tomar um cafézinho. A assim. Ronda veio <laughs> desbilhotar. Mas uh, uh, o bairro, ele está a 1.150 metros de altitude. Essa parte nossa da fazenda. Da mantiqueira aí. Tá? É, nós somos inseridos na mantiqueira de Minas. Uhum. Nós fazemos parte da são 25 municípios. Tá? A gente manda o café para Carmo de Minas, para a cooperativa para Cocarive, e também a gente manda para Minas Sul, em Varginha, uhum. tá? Então nós somos cooperados das duas, mas aqui processa o café da Mantiqueira, bebe, prova e dá o aval é a Cocarive. Tá, ok. Tá, ok? Então, nós fazemos parte, essa, somos um dos 25 municípios que tá. fazem parte. colheita a partir agora de, de maio, não é isso? É, não? nós começamos aí em torno de 15 a 20 de maio hum. e vamos até outubro, ó, né? Ó. Que aí entra a primavera e aí já começa a vir muita flor uhum. e aí não se, colhe, não, não se pode colher flor, então a gente tem que parar. Tomar um cafezinho? Me convida? É agora. Tá? Só se for agora. Então, vamos lá. mandar vamos vamos para Barbacena. Não vamos, vamos importar <laughs> café para Barbacena, para as suas origens lá. Abração, tudo de bom. <laughs> okay. Já subiu ó, o Bitpoca, né? Algumas vezes. Muitas, muitas vezes, vezes. Muitas né? vezes. É. Abafa o caso aqui que eu não posso contar minhas histórias em bitpoca, não. Um abraço. Obrigado aí pela recepção. Obrigado, brigadão. O Alan, você entende café, porque você é profissional em classificação? Classificação de café, eu sou um kill grader. Mais chique ainda, né? Agora, é, traduz para o nosso telespectador o que, que você me disse, água e... Café. Água e café, é a região. É a região. A Mantiqueira de Minas é uma região que se caracteriza né, pela, pela produção de a melhor água do mundo e os melhores cafés do mundo. Nós estamos aqui numa concentração de 25 cidades que produzem um dos melhores cafés do mundo. Então, juntando com a, produção, com a água, que é uma característica da região, é, nós temos aí a junção perfeita. O café a gente poderia colocar que é a bebida mais consumida do mundo. E aqui a nota geral para todo esse tour que a gente fez, você diria que pontuação, que nota que você daria? O tour hoje, a pontuação, para quem quiser conhecer essa região, é 10. Né? Nós temos os um... cafés? Os cafés, nós temos aí a pontuação a partir de 80, que já é a classificação de especial, e vai aí ao recorde mundial, que é aqui da região também, que é 95 pontos. Vem então, vem para a rota do... Da Mantiqueira de Minas, sul de Minas Gerais. A rota, a rota, do, rota café. do café. É isso aí. Obrigadão, obrigado, obrigado. obrigado.